E aí, pessoal, beleza? O game que eu trago para vocês hoje é o Blur, galera. Esse jogo aqui é um game de corrida, mas tem um símbolo interessante. Parece o símbolo de desligar a TV, né, galera? Ou algum aparelho eletrodoméstico, mas é assim mesmo. Vamos começar aqui, vamos ter as primeiras impressões do jogo. Calma aí, tá lendo, checando conteúdo. Não, nada de conexão, nada de conectar. Jogar o modo offline. No modo offline tem o multiplayer e single player. Vamos começar com single player, galera. Vamos entrar aqui em showroom. Vou mostrar as máquinas. Ó, Land Rover, que coisa linda. Caraca, meu irmão. Fala sério, mano. Ó, Focus. Tem uns carrinhos da hora. Eu vou voltar aqui. Vamos botar o Camaro. Ó, o Camaro clássico. Lindo o Camaro, né, galera? Fala sério. Camaro, Camaro, Camaro. Esse carro é demais. Vamos lá. Aí o resto tá bloqueado. Vamos começar uma nova carreira só pra te dar uma olhada. Temos aqui o modo carreira, desafios dos amigos, ajuda, placares de liderança, ver quem fez a maior pontuação, opção, fotos, showroom. Vamos começar no modo carreira, galera. This is the Blur career. You've got nine rivals to prove yourself against. As you compete in their events, you'll start earning lights and fans. Earn lights by placing an event. Temos algumas explicações aí. Lights unlock more events. Fans unlock Instrução. cars. Each rival will also have a set of demands. Ganha experiência. Them all for a chance to take them on. Beat them in a one-on-one um a um. And add their car Mano to a your mano. showroom. So you want to earn lights, gain fans, and take on rivals all the way to the top. This is it. Time to step up and Nossa, enter the world of powered up show, racing. né, mano? Deixa eu começar logo essa partida aqui logo. Barcelona. Vamos começar em corrida. Vamos disputar a corrida. This is powered up racing, the core of the whole sport. The premise is simple. First to the finish line wins. A corrida é. A regra é muito simples, né, galera? É só ganhar, né? Galera, vou pedir a vocês que tenham uma olhada na playlist do canal aí, galera, e confira os vídeos que temos na playlist do playlist. Aí temos o tutoriais, detonados, tudo mais que tem no canal, beleza? Eu vou pedir que você já deixe um joinha aí, galera, já no início do vídeo, beleza? Pra ajudar na divulgação do canal. E depois comente o que vocês acharam do jogo, beleza? Correr, vamos correr o carrinho aqui, escolher um carrinho. Esse Focus é muito bonito, né, cara? Clássico Camaro, Land Rover. Acho que eu vou com esse aqui, mano. Deve ser mais estável. Vamos lá. Parapapapá. Sempre tô trazendo um jogo novo para vocês verem, galera. Por quê? Para vocês terem noções de outros jogos aí, para poder sempre ter assim saber que tem games bacanas, entendeu? Não só os principais títulos, entendeu? Das grandes produtoras, mas tem bem títulos de segundo plano também que são muito bons. Nossa, a corrida já começou. Temos dois tipos de câmera aqui, tá? Então, nossa, mano. Tá meio misto, mano. Tá tacando poder ali, mano. Nossa, velho. Nossa, mano. Filha da mãe, mano. Tô 17º. Toma, seu otário. Aí larguei um poder aí, ó. Se pegar em alguém. Nossa, mano. Nossa, velho. O cara pegou meu poder, mano. Brincadeira. Pô, galera, o gráfico eu achei muito bom, sabia? Nossa, mano. Eu achei muito bom. Estou jogando no controle do PS3, galera. Esse jogo tem para PS3 e Xbox 360 e PC, beleza? Eu estou jogando no controle do PS3, mas jogos de corrida
Eu geralmente eu gosto de jogar no volante. Nossa, brother. Foi sétimo já. Quase que eu peguei na bola do. Quase que eu fiquei na armadilha deles lá, ó. Vou analisar o cenário agora. Legal. Nossa, usei o tu. Soltei mais uma bola. Soltei mais uma bola de poder. Nossa, ela cria um campo magnético. Sai, sua bicha! Nossa, cara. Tem mais uma bola magnética aí de pegar alguém. Ah, não pegou ninguém. Caraca, quase me acertaram, mané. Se ficar no meio da pista, mano, é mó furado. Não, eu tô em quinto, mano. Eu preciso pegar um vácuo aqui. Pra quem não sabe o que é vácuo, galera, é quando você fica atrás de um carro. E o carro da... Nossa, se ferrou. E o carro da frente, ele recebe mais a rajada de vento. Então, ele... A velocidade dele reduz um pouco. Como você tá atrás dele, você consegue ganhar mais velocidade. Isso aí é o... Teoricamente, é esse vácuo, né, galera? Teoricamente, é o vácuo, entendeu? Eu só não vou ficar no meio da rua, porque senão eles vão tacar aquela esfera, né? Consertei o carro, deu pra perceber aí, ó. Nossa, mano, isso é o que? Não, mano. Vai botar na armadilha, brother. Passei em primeira aí, mesmo tomando na armadilha lá, passei em primeira lá, tá bonito. Lá, o cara ainda tá com um negócio em mim ainda, mano. Nossa, mano. Você é louco, o jogo é muito maneiro, hein. Continuar, lógico. Ganhei fãs, pontos de fãs. Aí é a corrida para o sucesso, né, galera? Muito bacana o jogo, ó. Agora vamos tentar aqui, ó. Tentar essa próxima. Time to learn about power-ups. Drive through power-ups to pick them up. Trigger them with the fire button. Ah, entendi. Tá vendo? Cada símbolo representa um poder, ó. Ah, o verde é pagar a velocidade. Já entendi isso já, ó. Nossa, mano, é muito, muito show, cara. Isso aí é pra deixa eu ver. Ah, soltou uma mina. Mina terrestre. Maneiro, hein? Nossa, divide os caras pro lado, viu? Isso aí é. Atordoa o piloto, viu? Em três tiros. Atordoa, isso aí. Campo mina deve ser campo de força. Sabia que era campo de força, mano. Caraca, qual é? Consertar. Tá na lógica, né? O carro se destrói, viu? O vidro todo arrebentado. E cara, esse é o poder, né? Nossa, mano, olha, cria uma onda aqui. Ah, esse eu caí naquela hora, viu? São os símbolos aí, ó. Vamos lá, agora valendo agora. Acho que eu vou. Nossa, mano, acho que eu vou com o Camaro, hein? Vou com o Camaro dessa vez, turma. Galera, vou pedir a vocês que deixem o joinha no vídeo aí, beleza, galera? Daí dá uma força para na divulgação aí. Se vocês puderem chamar um amigo para mostrar o canal aí, ver o conteúdo aí, entendeu? Se quiserem jogar comigo na PSN aí, galera, só deixar a PSN nos comentários, beleza? Para fazer parte aí do comando aí, leia a descrição, ok? PSN Social Club, vamos lá. Vamos lá, galera. É agora. Nossa, o Camaro, ele em relação aos carros mais modernos. Nossa, mano, o cara tá me tirando a pista, brother. Sai pra lá. Deixa eu pegar algum poder aqui pra... Campo de força, isso aí, ó. Já tô até decorando já, ó. Decorando já. Pô, o vidro retrovisor é grandão, mano. É maravilhos. Peguei mais um aqui pra consertar. Bater o carro aí na linha aí, ó. Só que essa... Nossa, mano. É igualzinho um Camaro. Todo jogo que tem um Camaro, galera. Tem um Camaro. O Camaro, ele puxa muito pros lados aí. Porque ele é um carro pesado, entendeu? Ele é... Nossa, quebrou um poste. Ah, os caras também passando bonito, hein? Essa vista é mais complicado, hein? Os carros... Ó, tem um Camaro novo. Modelo novo na minha frente. Nossa, largaram um aço ali. Nossa, volta pra pista. Vou tentar ficar nessa... Nossa, velho. Nossa, velho, quase que perdi. Nossa, é um carro pesado, velho. Lembra muito o antigo
Caramba, tô tentando lembrar o nome do carro, mano. Isso é um pouco de história dos veículos aí, né, galera? Opa! Ah, perdi um negócio de fã. Aí, larguei um aço ali, larguei uma armadilha, uma mina terrestre ali. Falta uma pista, falta uma pista. Quis testar o Camaro, né, galera? Bom é isso, bom é você ter essa primeira impressão, é legal. Atordoar eles agora, toma. Ai, mano, o cara tava longe, pensei que ia atordoar o de trás. Sai da frente, seu inútil. Campo de força. Tá de olho agora com os caras. Nossa, mano, a estrada é grande. Pronto, usou o campo de força pra passar. Nossa, velho, entramos lá errado. As pistas são muito amplas, cara. Isso acaba criando um pouco de confusão, entendeu? Isso não é ruim pro jogo, pelo contrário, isso traz novas possibilidades de você passar em determinados trechos. Os conhecidos como. Como devo dizer. Aí, são três tiros, ó. Como os atalhos, no caso, né? Como se fossem vários atalhos, né? Isso é até bom. Primeiro tiro para atordoar. Segundo tiro para atordoar. Terceiro tiro para atordoar. Aí sim. Já mandei um pra vala já. O outro me passou. Essa corrida tá difícil com esse carro aqui, ó. Essa corrida tá um pouco. Nossa, me acertaram. Filha da mãe. Ainda fez eu perder. Nossa, eu perdi parte do carro, mané. Você é louco. Nossa, meu carro tá desmontando, velho. Isso é incrível, mano. Eu adoro quando tem essa situação no carro, porque deixa o jogo de uma forma ou de outra mais realista. Nós descartaram os poderes todos, mano. Ah, o outro lá atacando o poder, ó. Jogou pro alto. Jogou pro alto, mano. Ai, merda. Esse carro aqui, ele vai muito de lado, mano. Aí eu perco. Tem décimo. Não vai dar pra completar. Quer dizer, o Camaro, de repente, ele tem que ter um pouco mais de upgrade pra ele... Ao fã, vai, nosso de fã, falhou. Ah, mandei errado. Nossa, quase encostei na bola de fogo. Aqui quando você chapa, mano. Nossa, o carro tá todo arrebentado pra lá. Agora que eu vi, ó. Olha que tava meu carro pela frente, mano. Todo arrebentado, mano. Eu fico encostando nessas. Ó, vou atordoar. Atordoei um, atordoei dois. Nossa, errei. Ah, filho da mãe. Pô, a picape me atordoou, mano. Vambora. Passar aqui por trás aqui, ó. Pegar esse golpe aqui. Cara, eu tenho três pistas praticamente. Pra você correr. Toma, toma. Nossa, meu carro tá todo ruim, gente. Nossa, eu preciso consertar o carro. Ah, é por isso que eu não tô conseguindo correr legal, galera. Agora que eu entendi, eu tô com um carro ruim. Entendeu? Tô com um carro ruim, por isso que eu não tô correndo legal. Ó, como é que tá o carro, ó. Nossa, tá só no aço, mano. Nossa, mano, que bacana, mano. Isso pra jogar com os amigos, ó. Fail. Não é feio não, galera, é feio. É falido. Tá lá, ó, tava só no aço, ó lá. Nem a roda tinha. É isso aí, galera. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. Eu não quero deixar o vídeo muito, muito extenso, entendeu? E vamos... Ah, dá pra escolher outro carro, ó. Deixa eu escolher esse aqui. O vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Por favor, deixa aí o seu joinha aí. Compartilhe com os amigos, se possível. Se inscreva no canal se não for inscrito, beleza? E não esqueça de ativar o sininho pra receber as notificações quando tiver novos vídeos. Tamo junto e misturado aí. Falou, galera!